Olá, olá, marhaba pessoal, ahla ou sahla, sejam todos muito bem-vindos ao canal Fale Árabe, ahla ou sahla. Hoje, quinta-feira, dia 25 de novembro, nossa quarta live. E como o tema é muito sério, não poderia vir diferente. Eu sei que com a barba ficou meio escuro, mas eu não tenho um terno claro, então vai esse mesmo. Ahla ou sahla, estou me divertindo muito. Deveríamos fazer isso mais vezes, não é verdade? Deixa eu já dizer oi para quem já estava aqui. Eu chego e já tem gente nesse canal, é incrível. Ahla ou sahla. É, Márcia. Então, o pessoal disse, hoje o tema é muito sério. Vamos sério para a aula. Boa noite, Daniela Alves, Elaine, Márcia, Georgette, ahla ou sahla. Carlos Alberto, Lourdes, Ocean Man, Rafael, João, Silvana, Maiara, todos bem-vindos. Lembrando que estamos na Semana do Árabe, por isso uma live por dia. Começamos na segunda-feira, terça, quarta, quinta, hoje é o quarto dia, amanhã tem mais uma, inshallah. Como eu disse, muito agradável estar aqui com vocês, muito divertido, espero que estejam gostando. Conte para os seus amigos, parentes. Ó, começou a live do professor. Novamente aqui dando as boas-vindas a quem está chegando. Vamos lá. Já estamos com quase 50 pessoas. De terno e gravata nesse calor, Gerreto. Pois é, Rafael, nem te falo. Os sacrifícios que esse professor faz para que essas aulas fiquem mais legais. Vamos lá. Carlos Poziano, ahla ou sahla, Mariene, Soraya Queiroz, Tárcio Silva, Tina, Miguel Emir, ahla ou sahla, Leile Saidi, Claudete Souza, Juliana, todos muito bem-vindos, já estamos com mais de 100 pessoas, bem-vindos, bem-vindos, Enivaldo Bonelli, ahla ou sahla, Enivaldo e família, Lucas Moura, Cristina Maciel, Adriana Gimenez, Amanda Cruz, como eu disse, desculpe, às vezes não consigo pegar todo mundo. Angélica Caroni, sou sua aluna no curso de Árabe Conversação. Obrigado pela confiança no meu trabalho, Angélica. Annelise, Marhaba, Rosinelli, ou Rosilene. Melissa Hazim, gostou, Melissa? Melissa já falou que está Ajman Bekter. Foi o que eu disse. Eu achei que ficou meio escuro, mas eu não tenho um terno claro. Vai esse mesmo. Yala, ahla ou sahla. Quem mais aqui? Estão gostando da Semana do Árabe, eu imagino. Agradeço demais a confiança em meu trabalho. Sejam todos bem-vindos. Como eu disse, hoje é o quarto dia, a quarta live. Hoje, então, vai aparecer para vocês a quarta palavra do sorteio. Atenção, você que, de repente, está assistindo essa live agora ou gravada, nós vamos sortear, no fim dessa semana, dois livros autografados, duas bolsas de estudo, uma para árabe escrita, árabe conversação. E para você participar é simples. Todo dia está aparecendo aqui uma palavra com o nosso querido Etarik. Etarik. Você precisa anotar essa palavra, segunda, terça, quarta, quinta, manhã, última, formar a frase e mandar no e-mail. E-mail professorjihad@hotmail.com. Então, espere amanhã formar a frase, não precisa se apressar. Todo e-mail que a gente abrir e tiver a frase correta, está automaticamente correndo, tá certo? Yala! 130 pessoas, ahla ou sahla, Lilu Aguiar, nossa presidente. Ó, presidente, gostou do outfit de hoje? Estou usando uma camisa de algodão egípcio, fio 150, Pierre Cardin, um terno, paletó, listra de giz da Armani, calçados, não sei se vocês conhecem essa marca estrangeira, Rider, já ouviu falar? Chinelos Rider? Sim, senhoras e senhores, estou de chinelo. William Bonner pode trabalhar bonitão daqui para cima. O Deus o tenha, Ricardo Boixá fazia isso direto, ele brincava, dizia que daqui para cima, top. E bermudão e chinelo, gente. É isso. Yala.
Vamos lá. Thaís, boa noite. Arlau Sarla, Suzana, deu risada. Tárcio Nascimento, Abadia, Márcia Roberta, Sumaya Saller. Obrigado, obrigado. Ela disse que pela dedicação. Hércules, estou chegando. Arlau Sarla, Maria Rosmeister, Judy Melaine, Antônio Eckert. Pois é, Antônio, estava dizendo hoje, né, o tema é muito sério. Aliás, o tema de hoje, então, o tema de hoje, xingamentos básicos na língua árabe. Eu vou usar alguns com animais, igual no Brasil. Gente, vamos lá, não vamos baixar o nível, mas é uma língua e você precisa aprender algumas coisinhas a mais, além do feijão com arroz. Sabe no Brasil, quando você está entre amigos, jogando bola, jogando baralho, videogame, homens ou mulheres, e às vezes você vira para o outro, não, seu burro, não é assim que se faz, hein? Ou teu amigo ou amiga come alguma coisa ali, você, parece o seu porco, faz parte. Aliás, há uns 2 meses, uma pessoa lá no Instagram viu aquele vídeo que também viralizou, aquele que eu ensino, vá merda, em árabe, e a pessoa comentou, poxa, professor, tanta coisa para ensinar da língua árabe, o senhor ensina logo isso? Eu concordo com ele, tanta coisa para ensinar, por isso que tem 750 videoaulas aqui no YouTube, 3 plataformas, 2 livros publicados. Eu respondi educadamente, falei, olha, você tem razão, mas estou certo que você não conhece meu trabalho. Aí eu mandei a print, né? Falei, ó, no YouTube, 750 videoaulas, 2 livros, 3 plataformas. Então chega um momento que a gente não é que só falta criatividade, mas você quer ensinar umas coisinhas legais para o pessoal também. E como eu disse, não vamos baixar o nível. É coisa leve para você usar no trânsito. Sabe aquela vez que você está dirigindo, aí aquele cara te dá aquela fechada, e hoje em dia o mundo está complicado, né? Você não pode fazer coisas, né, exageradas, o cara está dando tiro. Então você de repente sorri e diz, Yajahash, Yajahash, Jahash. Jahash quer dizer mula em árabe. É por aí, gente, que a gente vai trabalhar hoje. Yalla, 150 pessoas. Ahlan Sahlan, quem mais? Ô, Tariq, fala a verdade, de óculos eu estou parecendo um cientista, não? Ah, ele falou mais ou menos. Então tá bom. É, Elaine, faz parte saber defender? Claro, claro. Arlan, Jorge Farah Neto, Rosinelli, Jorge Roberto, Mônica Neumann, Natália, Tiago Faria, Thaís, Ruth, Léo, Rosalvo, Davi, Andréia Trevisan, o Mion estava de chinelo sábado. Viu, Andréia? Essa é minha cunhada. Obrigado, minha querida cunhada, sempre me defendendo. Shukran. Viu, Andréia? Igual outro dia, levantei domingo cedo. Isso foi no outono ou inverno. Eu estava com aquela calça de pijama, meia camiseta, que homem adora dormir camiseta de algodão, aquela bem malhada. Aí fui na padaria, aqui perto, pegar uns pãezinhos. Eu voltei, a Jaqueline, meu Deus, você foi assim na padaria? Eu falei, o que que tem? Eu vi outro dia ali o Beckham também. O Beckham vai na padaria de pijamão. Aí ela falou, mas ele é o Beckham. Então, né? Por aí. Yala! Então, gente, é muito importante aprender xingamentos. Foi o que eu disse, tá? A gente brinca, os xingamentos vão ser leves, mais divertidos. Vocês vão ver que tem muita cultura. Eu vou ensinar para vocês o conceito do ya, ya. Já explico mais. Antes, por favor, me permitam, 3 minutos. Muita gente de segunda-feira para cá, que é nova aqui no canal, está mandando e-mail dizendo, professor, eu quero comprar o curso de escrita. Eu quero comprar de. E eu digo, olha, não compra ainda devido à promoção. Então, me permita aqui 3 minutinhos. Veja só. Senhoras e senhores, nós temos 3 plataformas profissionais para ensino de árabe. Uma delas, por favor, me dê sua atenção aqui, ó. Uma delas é essa aqui, Fale Árabe, Conversação, plataforma muito profissional, aqui fala o que ela vai ensinar.
Aqui tem cada lição listada com o título, o conteúdo que vai ter. São 31 videoaulas muito bem gravadas aqui neste quadro. Tem as aulas bônus, exercício de conversação, exercício para baixar. Não se engane, em cada uma das videoaulas tem exercício durante a aula, gabarito. Essa plataforma é incrível, a melhor do Brasil para aprender a falar e entender árabe. Senhoras e senhores, segunda-feira agora, dia 29 e dia 30, por 48 horas, essa plataforma vai estar com 30% de desconto. É um baita desconto. Ela já está num preço acessível. Ela está no valor de R$ 708. Com 30%, vai cair para algo como R$ 495. Gente, é o preço que você paga em uma ou duas parcelas de um curso de idiomas da sua cidade. E você tem acesso por um ano, e-mail exclusivo que eu respondo todo dia. Uma live por mês igual a essa. Essa plataforma está crescendo todo mês, porque todo mês eu faço uma live. Se você não participa ao vivo, ela fica ali dentro. Incrível. E você pode parcelar em até 12 vezes. Em 12 vezes. Segunda e terça. Não compre hoje, amanhã e sábado ou domingo. Espere segunda. Nós temos também a plataforma de escrita, a melhor do Brasil também, porque tem o maior número de aulas, todas listadas, certinho, o que você vai aprender. Opa, a luz atrapalhou. Aê! Também aulas bônus, exercícios, uma apostila de exercícios para baixar e treinar em casa. Incrível! Essa também com 30%. E sabe o mais legal? Nós vamos ter combos. Olha aqui, ó. Segunda-feira, esse é meu computador, o seu ainda não vai estar assim. Quando você clicar em comece agora, olha aqui, ó. Que aparece? Duas opções. Você quer fazer esse curso só ou você quer fazer o combo? E no combo, você ganha 50% no segundo curso. Então você paga um e o outro paga só metade dele. Então eu precisava responder a essas pessoas que já estão mandando e-mail, estão perguntando muito. E eu digo, espera um pouquinho, segunda e terça-feira, apenas 48 horas. Nós vamos liberar cupons. Eu vou colocar aqui na descrição dessa live amanhã já o nome dos cupons. Assim, segunda-feira cedo, olha como é fácil, tá? Gente, nada, nada difícil. Ó, comece agora. Vamos dizer que eu opto aqui por um curso só. Quando você clica, você vai à página da Hotmart, que é uma empresa brasileira líder. Pioneira nesse aspecto, nunca tivemos problema, não tenha medo, cartão de crédito, boleto, tudo tranquilo. O que que acontece? Você preenche seus dados. Se você não mora no Brasil, aqui tem a bandeirinha, você escolhe o país de onde você mora. Preencheu seus dados, bem aqui, ó. Tem um cupom de desconto. Agora, tem um cupom de desconto. Eu vou colocar aqui na descrição já para você ter o cupom. Aí, segunda-feira cedo, inshallah, você entra aqui. Preenche seus dados, seu e-mail e já coloca o seu cupom para reduzir os 30%. Este cupom é eletrônico, ele foi programado para durar 48 horas. Aproveite! Se você ficar na dúvida, olha aqui o Kevin, vou mandar um abraço, ele deve estar nos assistindo. Kevin é da nossa equipe. Das 9 da manhã às 2 tem a Juliana, das 14 em diante é o Kevin. É um chat aqui, se você tiver dúvidas, ele te ajuda. Tá certo? Yala! Gente, agora que eu falei tudo, eu vou tirar esse paletó que eu tô morrendo de calor. Me desculpem. Até porque o tema, eu já até tinha deixado a camisa dobrada para não passar tanto calor. Yala! Isso aqui também, só não vou tirar para não estragar o cabelo. Vamos começar o trabalho? Quantas pessoas, produção? 168. Sim, senhor. Ahla ou Sahla, bem-vindo a todos. Se não falei seu nome ainda, daqui a pouco eu falo. Maria Aparecida, Débora Aguiar, Poliana, Yala, Ruth, Hilda, Mansur, Débora, já falei, Maria, Leonardo, Márcia, Lilo Aguiar, Arla Sarla, Tânia, ou Tainá, Adriana Silva, Antônio Awad, Arla Sarla, Antônio, Yala. Senhoras e senhores, vamos ao tema da aula. Então eu vou mostrar para vocês alguns nomes de alguns bichos para a gente começar aqui o
xingamentos básicos. Ok? Por favor, me dê sua atenção. Burro, em árabe, se diz mar. Lembra aquele H ponto? Estica o A, mar, e fecha com R. Mar, mar. Esse é o burro. Burro. Mas eu gosto muito do jarres. Jarres é mula. É mais sonoro, não é? Jarres. Jarres é mula. Que mais? Cachorro. Kalb. Cachorro. Kalb. Vaca. Ba'ra. Vaca. Ba'ra. Isso é uma parada vocálica. Outros árabes que falam sotaque diferente podem dizer bakara. Mas vamos falar a verdade, não é legal como ba'ra. Você já assusta a pessoa com o nome. Ba'ra. Cobra. Cobra. Hayy. Hayy. Cobra. E animal. Animal, eu vou botar aqui em cima. Hayawan. Animal. Gente, é uma aula. Repita da sua casa, por favor. Vai, depois de mim. Vai. Ha, haya, haya, wan. Estica o A, por isso que eu coloco o risquinho. Hayawan. Mar. Tem que fechar o R, lembra? R de orelha. Mar. Jahsh. Jahsh. Kalb. Kalb. Ba'ra. Ba'ra. Hayy. Hayy. Agora, presta atenção que eu vou ensinar, é muito curioso. Nós, em árabe, falamos muito ya. Quando eu traduzo como professor, eu digo que equivale ao nosso ó. Sabe, em português, quando você fala, às vezes até na religião, ó Senhor, nos ajude? Nós, árabes, falamos ya rab. Então, esse ya, já vou adiantar, ele serve para coisas positivas e negativas. Segue meu raciocínio. Então, ele equivale ao nosso ó para quando você está fazendo súplicas. Ele também serve para romantismo. Quando você diz, ó, meu amor, ó, minha querida, em árabe a gente diz, ya habib. As músicas estão cheias de ya habib, ya albi, ya. Mas ele também serve para xingar. A gente, quando quer falar em árabe, seu burro, a gente diz Yahmar. Então, eu falei, eu estou num jogo de futebol, o outro lá é fominha, não passa e chuta a bola lá para a arquibancada. O que, que todo mundo diz? Yahmar. O seu amigo ou amiga está comendo aquela pizza como se não houvesse amanhã e você diz, meu Deus, Yahanzir. Seu porco. Aliás, você já parou para pensar? Você já parou para pensar que em português a gente fala seu? Uma vez eu perguntei para professor de português. Por que que a gente fala em português seu burro? Seu idiota? Seu, até os mais pesados, seu... Por quê? Ela disse que... Atenção, olha que curioso. Ela disse que o mais provável é que anos atrás, séculos atrás, o pessoal da aristocracia e tal, o pessoal mais, né, quando queria ofender alguém, dizia, mas tu és um senhor burro. Quer dizer, você não é só burro, você é o senhor dos burros. Senhor burro, com o tempo, virou seu. Do mesmo jeito que, em vez de falar senhor Alexandre, senhor Marcelo, a gente fala, ô, seu Marcelo, tudo bem? Então, em português, seu burro. Em árabe, a gente usa ya para tudo. Ficou claro? Para coisas positivas, vou dar um exemplo aqui de novo, ó. Por exemplo, senhor, rab. Ya rab, ó senhor, numa súplica. No amor, ya habib, ya albi. Ó meu amor, ó meu coração. E desse lado também. Então você já pode ir treinando. Como eu disse, gente, brincando, mas falando sério, vá treinando a pronúncia. Eu brinco aqui com meus alunos, eu digo, ó, no trânsito, janela fechada, é claro, ar-condicionado, aquele cara dá aquela fechadinha, você sorri e diz,
Yajahash. Yajahash. Ele não sabe o que você está falando mesmo, tá certo? O que que vocês acham? Yala. Vamos lá. Quantas pessoas aí, Tariq? Ahla Sahla. A Márcia Cavalcante, a Jaqueline mandou aqui a pergunta, não tem notebook e computador, consegue fazer no celular. Os nossos cursos, a Márcia está perguntando, Márcia Cavalcante, os nossos cursos funcionam em qualquer aparelho que tenha internet. Dispositivo, obrigado, internet, celular, notebook, iPad, iPod, que mais está lá o tablet, qualquer tablet, eu falei iPad, mas pode ser Samsung, ou seja o que for. Tem gente que faz até na TV Smart, tá bom? E o interessante, depois que você tem assinatura, você acessa de qualquer um dos aparelhos, só por questões de segurança, claro, você não pode acessar em dois, três aparelhos ao mesmo tempo. Você pode acessar um de cada vez de qualquer lugar do mundo. Então você pode estar viajando, vai lá, coloca a sua senha, login, senha e acessa, tá bom? E ela, quem mais aqui que eu vou atender? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. E ela, Luciane Calil, eu fiz no celular aí, ó. Você pode, claro, se você tem um celular com uma tela boa, você vira assim, enche a tela e eu vou estar ali te dando aula. Jamil Kassim, Kifak Mabsut, Claudete. Arla, Sarla, Mariane, eu faço no celular, tá vendo? Antônio, vamos curtir aí, gente. Isso, Antônio, obrigado. Por favor, curta ali, ó, na mãozinha para nos ajudar a divulgar. Arla, Sarla. Porco? Eu não coloquei porco? Bah, eu não coloquei porco. Vamos de porco, então. Eu vou tirar a cobra, a vizinha cobra. Você coloca porco. Ranzir. Ranzir. Esse é o porco. Você pode falar Yahanzir. Yahanzir. Então, sempre usando o Yah. Outra coisa legal, me dê sua atenção. Olha isso. Além do Yah, e muita gente agora identificou, né? Ah, eu já ouvi esse Yah na música. Yahabibi. Yaaini Yaruhi, avó pro neto, Ya Albi, Ya Setu, Ya, também serve para xingar. Mas eu queria mostrar para vocês essa palavra em árabe. Metel. Metel. Metel quer dizer igual a. Metel, igual a. Então você pode dizer, de novo, num contexto aí, brincando. Ele é igual um porco, né? Tá louco? Olha como ele tá comendo. Ele é igual um porco. Não tem é em árabe. Então você vai dizer Rui Metel, e aqui está o cardápio para você escolher. Rui Metel Hanzir, Rui Metel Ahmar, Metel igual a. Yalla. Que mais? Nasser Abu Raush, meu irmão. Sempre me chama de... Pronto, veio a zoeira. Esse é meu irmão ali, pessoal, Nasser Abu Raush. Aquele que fala do meu cabelo. Agora eu vou ter que esconder aqui, porque ele vai botar olho gordo no meu cabelo. Yala! Vamos lá. Stes, está elegante hoje? Sim, Fernando, você deve ter chegado... Por favor, depois assista no começo. Eu estava com o paletó, tudo certinho. Da cintura para cima, ó. Perfeito. Vamos lá. Karen Bueno, Arla Sarla, direto do Rio Grande do Sul. Rui Metel Kit. Ah, Kit é o quê? Gato? Ah, entendi, Bruna. Só que lá nos países árabes, como em inglês, a ideia de gato não funciona, tá? A ideia de gato, igual no Brasil, ele é um gato. Em árabe eles não vão entender. Como em inglês, se você falar he's like a cat, o pessoal vai boiar, né? Não sabe o que está acontecendo. Então, gente, o metel que eu queria dizer para vocês, você pode usar no sentido de igual a, ok? Ó, eu até separei uns exemplos para vocês, para quem está estudando com a gente.
Por exemplo, fora os xingamentos, ele fala igual o pai dele. Você vai dizer Rui, Bierkin, Metel, Bayou. Aqui tem a luz, né? Não vai pegar. Pegou. Rui, Bierkin, Metel, Bayou. Ele fala igual o pai dele. Rui, Bierkin, Metel, Bayou. Ou talvez ela caminha igual a sua mãe. Você pode dizer Reiptimshi, Metel, Emma. Metel. Muito legal. Senhoras e senhores, nossos alunos das plataformas, já falei, tem a de conversação, que aprende assim, aprende muito rápido. Por favor, olha aqui dentro do canal já os depoimentos. Não depoimentos elogiando o curso, professor, a camisa, o quadro. Não, não, não. Falando em árabe. Mas nós também temos, alhamdulillah, os alunos de escrita. Então, rapidamente aqui para eles, vamos lá. Como escrever em árabe? Hayawan. Ha. Yawan. Hayawan. Que mais? Hmar. Hmar. Jahsh. Ja. Hsh. Jahsh. Kalb. Kalb. Bacará foi o que eu disse. É aquela coisa do kaf. Então fica bacará. Com té marbuta. Bacará. E ranzir. Ranzir. É o borco. Já o Yah se escreve assim mesmo. Yah. Yah. Então você pode botar Yah Habibi, Yah Albi, Yah Allah, Yah Rab. Ou Yahmar, Yah Jahash. E por aí vai. Tá certo? Vamos lá. Opa, Tarek mandou dúvida aqui. Beatriz Pereira, o Tarek anotou. Beatriz Pereira quer saber como é que fala feio em árabe. Vamos lá. Ó, Beatriz. Bonito, helu. Jamil, belo, bonito. Feio, bicher. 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 Aquela letra do fim. Feio, bicher. Ok? Que mais? Para dizer meu namorado é lindo para alguém, por exemplo, é lindo. Eu uso Jamil. A Bruna quer saber. Bruna, você pode dizer Ktir helu. Ktir helu. Muito bonito. Muito bonito. E outra expressão que eu já mostrei lá no canal, Bijanin. Olha que legal essa expressão. Bijanin. Veio da palavra Majnun, louco. Bijanin, de levar à loucura. É uma expressão que você pode usar para várias coisas, entre elas que alguém é muito bonito ou bonita. É só você dizer Rui, ele, Rui Bijanin. Rui Bijanin. Se for ela, Rei Bit. Está aparecendo aqui, Tarek? Ótimo. Rei Bijanin. Ela é maravilhosa, ela é linda, ela é de levar à loucura. Reib Janin. Yalla! Essa é boa. O André Marreto, Mareto, quer dizer, como é que se diz? Eu trabalhei igual um camelo. Então vamos aprender camelo. Eu vou apagar, tá, gente? Depois você assiste de novo. Yalla! Camelo em árabe. Camelo. Jamil. Jamil. Professor, parece o bonito. O bonito é Jamil. Então, esse aqui, Jamil. O outro é Jamil. Tem o Yá a mais. Jamil. Voltando ao camelo. Eu trabalhei igual um camelo. Ana Stahalt Mittel Jamil. Ok? Ana Stahalt Mittel Jamil. Anastahalt é passado do verbo Estevel André. Lá na nossa plataforma de nível intermediário, você tem aulas do passado dos verbos. É, yalla! Olha só. Então aqui nós temos o Jamil. Anastahalt mit Jamil. Que mais que eu vou mostrar? Deixa eu ver aqui. Eu também separei para vocês uma palavra que é muito usada na língua árabe, que é a palavra
esqueci qual palavra. Que é a palavra. A Metal já falei. Aqui. Que eu disse que nós vamos falar de alguns xingamentos básicos, mas que a gente também vai mostrar umas frases sutis para você usar no seu dia a dia. Tá? Para você usar no seu dia a dia. Árabes gostam de falar também quando alguma coisa dá errada, quando uma pessoa não faz bem o que você quer. A gente fala el'ana, el'ana, que quer dizer a cegueira. Algo como, você tá cego, não viu o que você fez? Oh, oh. El'ana, el'ana, anota aí. El'ana. Então, numa tradução, a cegueira. Como eu disse, a pessoa fez ou faz algo e você diz, el'ana, a cegueira, tá cego, cara? Fala, produção. E aula. Tá ok? Avisa que você vai fazer isso. Uhum. Quer? Tá bom. Só um minutinho que o Tarek, meu diretor de marketing, tem algo a dizer. Fala, Tarek. Fala alto, alto. Então, infelizmente, a live de ontem teve um probleminha e tal. Não tá gravado. Não salva, é. Não salva direito. Então, a palavra de ontem foi muito. Quer escrever ali? Muito. Assim, então, o problema foi essa que eu vi que ele já estava perguntando. Então, de nada. Viu como esse menino é querido? Nós estamos com um problema, a live de ontem não está subindo aberta para vocês, quem não assistiu. A live de ontem, por problemas técnicos, não está abrindo para público. Estamos tentando resolver. Por isso, querido Tarek, para que todos vocês, para que todos tenham as mesmas chances, ele está dizendo que a palavra do E-Tarek, do E-Tarek, ontem foi muito. Obrigado, seu Tarek. Yala. 202 pessoas, vamos lá. Ele ama Carlos. Esse Carlos sabe muito. Carlos Alberto, Arlau Sarla, é isso mesmo. Ele ama, parabéns. A Débora te agradeceu, Tarek. Muito. Isso, isso, Bia. A palavra de ontem foi muito, tá bom? Pronto. Olha aqui que a Viviane diz. Professor, você acredita que essa semana estou sonhando em árabe? Essa é a semana do árabe que faz você sonhar em árabe. Imagina se você fizer o curso. Clim, clim. Essa foi boa. Yala. Então, gente, anotou lama aí? Como eu disse, cegueira. Né? Cegueira, lama. Que mais que eu separei para vocês? Essa aqui é muito divertida. Escuta essa. Geralmente é falada para homem. Geralmente é para homem. Olha isso. Iramil harimak. Iramil harimak. Tipo, foi o que eu disse no futebol. Chutou para fora. Ou conta que fez algo absurdamente idiota. E você? Iramil harimak. Olha a tradução. Que a sua mulher fique viúva. É bem isso. Iramil veio do verbo, veio da palavra armali, que é viúva. Harim, o pessoal de plantão aí vai dizer, mas professor, não é mulher, não é mara. Imra, mulher. Harim é uma palavra mais antiga. Também é mulher. Então você vira para o cara e diz, iramil harimak. Tem uns que exageram, que falam aula. Aí é para pegar pesado. Aula iramil harimak. Le que Deus faça da sua mulher uma viúva. Eita maneira de desejar que o cara morra sutil, né? Falando em maneiras sutis, eu já comentei aqui algumas vezes que a minha querida esposa, Jaqueline, tem duas irmãs. A minha cunhada lá de Curitiba, Andréia, e a Michele. E, claro, ela tem seus respectivos esposos, o Carlos e o Rosaldo. E esses cunhados, juntos a esse professor, quando estão juntos ali, num churrasco de fim de semana, se juntam, o que a gente faz? A gente troca figurinhas, eu ensino eles algumas coisas,
eu ensino coisas boas também. Mas você acha que eles decoram? Só decora palavrão. Aí eu falei, bem que eles podiam participar dessa live, né? Eu podia ligar para um deles e dizer, ó, ensina alguma coisa aí que você já aprendeu. O que vocês acham? Tarek, quem que a gente queima? Quer dizer, liga primeiro, Carlos ou o Rosaldo? E agora? Apertou, hein? Cunhado. Ó, André tá dando tchauzinho ali, ó. André, e aí, o Rosaldo tá aí do teu lado? André mora em Curitiba. Será que ele participaria aqui para ele ensinar umas coisas legais que ele aprendeu a falar? Ó, Anelise é de Curitiba. Isso aí. Anelise, se um dia passar um carro perto de você... Brincadeira. Gente, voltando ao script. Não, não vou fazer isso com eles, é claro que não. Foi o que eu disse, vamos manter o nível, tá bom? Mas faz parte. Yala. Então, ó, anotou? Iram el harimak, tá? A gente usa bastante. Mais uma. Essa também bem curiosa. Você que é novo por aqui, eu já falei várias vezes, os árabes, em questão de saudações, são muito intensos. Lá no Instagram, se você não está nos seguindo, está perdendo. O outro dia eu mostrei o bom dia em árabe, sabah al-khair, que é o básico, sabah nur, manhã de luz, sabah al-ward, manhã de flor. Que mais, dona Lilu Aguiar? A Lilu sempre me manda sabah al-ful, manhã de jasmim, sabah al-asil, ya'asil, manhã de mel. Os árabes são muito intensos nas saudações? É claro que eles seriam intensos na... né? Porrada. Olha essa. Yehreb baitak. Yehreb baitak. Se eu estiver olhando para masculino e baitik para feminino. Atenção, você que está assistindo este professor empolgadão ligado no 220. É porque eu estou tentando sempre, em uma hora, atender o maior número de pessoas possível. Mas lá nas aulas, eu falo bem pausadamente. Tudo isso aqui é explicado de maneira pausada, que você pode assistir quantas vezes quiser. Me mandar e-mail com dúvidas, todo dia respondo. E uma vez por mês, uma live ao vivo, que a gente fala e ri e brinca bastante, tá bom? Yehrebaitak quer dizer... Ehreb é o verbo demolir, estragar, levar ao chão. Eu não posso falar explodir, porque eu sou descendente de árabes, eu tô de barba, eu tô ao vivo, eu não posso. Não faz bem, né? Então, entendeu? Yehrib é demolir, estragar, levar ao chão. Baitak, a sua casa. Então, um vira pro outro assim, Yehrib baitak. Aí você pode agora juntar duas coisas. Yahrebaitak armar. Olha que legal, tá bom? De novo, às vezes as pessoas botam Deus no meio. Então tem gente que fala Allah Yahrebaitak. Pesado. Deus destrua a sua casa, demola. Eu sei que é um exagero, mas de novo, gente. Você vê isso entre vizinhos, amigos, às vezes. Eu já, outro dia, como é que é? O cara ficou empolgado com outro... empolgado, não porque estava xingando, e acho que ele trouxe esfirras e coisas, né? Que ótima ideia, enfim, é igual no Brasil, tá? Yala! A Michelle está assistindo também, será, para ligar para o Carlos? Você sabe, tá? Arla, o Sarla! É, pegou pesado, foi o que eu disse, tá? A Bia está dizendo, mas não leve desse jeito. De novo, o pessoal às vezes fala da boca para fora. Não está desejando tudo isso, tá? É mania. Vamos lá. Roberto Zuhaib Abdallah. Arlan, Roberto. Minha avó, quando ficava nervosa, dizia... Alana. Ô, Roberto, agora, eu vou ter que entrar nessa, tá bom. Roberto Zuhaib Abdallah. Como não atender seu pedido, nosso aluno querido? Yala. A avó dele, quando ficava brava, o que ela dizia? Aqui, ó. Dizia, Alam Abuk. Eu vou colocar o que tua avó dizia, tá? Presta atenção. Então, vamos lá. Essa é a avó do Roberto Zuhaib.
Quê? A... Essa é a avó do Roberto. E esse é o avô do Roberto. Quando a avó do Roberto ficava braba com o avô, ela virava para o seu filho, que também é filho do avô, e dizia... Yelan Abuk. Algo como... Amaldiçoado seja seu pai. Tá bom assim ou não? Não, é seu avô. Não, é que, claro, ela é a esposa dele, entendeu, Tarek? Ela é a esposa, ele é o marido, certo? Eles são casados. O filho do avô e a avó filho. É porque eu brinquei ali, porque é o avô, a avó dele. Mas filho. Então, ó, deixa eu fazer diferente. A mãe, que é uma mulher, vira pro pai do menino, eles são casados. Ela diz pro filho deles, entendeu? Ela vira... É mais ou menos como... Eu vou dar um exemplo melhor. A sua mãe, Jaqueline, vira para você e diz... Yelan Abuk. Ela tá falando para você, mas o xingamento é para mim? Ela tá dizendo... Amaldiçoado seu pai. É porque eu achei bonito o avô dele. Avô dela. Tá bom? Yelan. Olha a pronúncia. Yelan. Yelan Abuk. Aí você pode também variar. Mas é isso, Roberto Zuraiva, é isso? Acertei, né? Nasser Sati, salamu ya muallim, ahla wa sahla. Ahla wa sahla. No Líbano também fala... Helantiz, mandar longe que está enchendo o saco. Isso, e... Falei. Rafael, tá bom, eu vou atender também. Gente, presta atenção. Lá no Líbano, ele viu que o pessoal fala esse verbo aqui, ó. Hel. Gente, H ponto. Lembra a aula de ontem? Ontem, anteontem. Anteontem. Quando é H, igual em inglês. Repete aí. Vai. Help. Agora fala. Halib. Habibi. Hel. Hel quer dizer larga. Descola. Desgruda. Hel'anni, desgruda de mim. Hel'anni. Hel'anni, eu vou botar dois N's, fica melhor. Literalmente, hel'anni, desgruda de mim. Sai pra lá. E ele colocou hel'an. Tarek, olha pra lá. Hel'antizi. Hel'antizi também é uma expressão idiomática, gente, tá bom? É uma expressão idiomática. Vamos lá. Ó, nessas horas eu digo, quem estuda inglês ou quando assiste os filmes americanos, não precisa aqueles palavrões pesados, mas eles têm umas coisas que a gente dá risada, porque na tradução fala, meu Deus, o que tem a ver? É a expressão idiomática. E aula? Opa, tirei o óculos. Vamos lá! Olha só, a Bruna quer saber, manzil al bayt. Bruna, casa, português, você não tem a palavra casa e residência? Em árabe tem bait e manzil, são sinônimos, tá bom? Use os dois. Libaneses, sírios, egípcios usam muito bait, bet, bait. É uma palavra muito antiga, tá? Tarek, sabe por que, que o alfabeto se chama alfabeto? Não. No mundo inteiro, alfabeto se chama alfabeto? Porque os fenícios, quando inventaram o primeiro alfabeto do mundo, a primeira letra era alfa, que lembrava um touro, que é o alfa, e a segunda era beta, que é casa, um touro e uma casa. Clim, clim. Os fenícios. Cadê meu pai agora para defender os fenícios? Yala. Que mais? Yala. Sim, sim, a Leili tá falando aqui, ó, Yahara Tisa. Eu tenho um vídeo, tá nesse canal, tá, gente? Depois vocês podem assistir. É um vídeo que eu ensino como é que os árabes dizem vá merda. A gente fala, na verdade, kolhara, tá bom? Tá aqui no canal. Yala. A Márcia Zemboni. O meu marido está te mandando um abraço direto de Kemdlauz. Kemdlauz. Esse pessoal já estava... Outra pessoa de Kemdlauz estava aqui semana... Na live passada, não é? Obrigado, marido de Kemdlauz. Meus pais são de Lela. Lela é uma cidadezinha lá no Líbano.
da onde meus pais vieram, eu vivi lá 7 anos. Do lado tem Jubjanin, e virando outra curva tem Hemidlaus. Tipo, 3 curvas toda a cidade. É uma curva para cá, uma cidade para outra cidade, é bem fácil. E ela, que mais? Sueli, marhaba, ahla wasahla. Mayra, quero muito ganhar, inshallah. Cláudio, harab shwerbak. Isso mesmo, Cláudio. Essa é quando o fio do bigode era a palavra do homem, né? Ele dizia, acho que no Brasil tinha essa expressão, né? O cara pegava no bigode, tá? O fio do bigode. E no Líbano, para ofender, dizia harab shwerbak. Merda no seu bigode. É porque o bigode do homem na época era uma coisa que, né, era a honra dele. Então, rara. Repita. Rara. Rara. Liga pro tio Carlos, ver se ele não quer me ajudar. Ô, Jaqueline, sabe que o Carlos não quer? Ó, tá baixando o nível. Não? Rara bichuerbac. Rara bichuerbac. Que mais? Não, não. Eu falei que a cidade dos meus pais é Lela. Aí o Eduardo Chuerê botou não, não. Boa, boa, boa piada. Mas a cidade chama Lela. Outro dia alguém brincou e falou Lela Land. Enfim. Bêbado igual gambá. Rapaz, eu sei lá como é que é gambá em árabe. Não sei como é que é gambá em árabe. Nunca vi um gambá em árabe, mas bêbado, sacran, bêbado. Gente, você que é novo aqui no canal, me diz que falar e entender árabe assim é muito fácil. Você acabou de aprender uma palavra não muito útil, mas olha que legal. Repita. E olha a minha ideia do risquinho. O risquinho indica que você tem que esticar o A. Diga sacran com N. Sacrana, bêbado. Quer falar bêbada? Sacrani. Quer falar bêbados? Sacranin. Olha que legal. Falar árabe não é difícil. Esse é o nome do meu primeiro vídeo em 2016. Que legal, tá muito mais isso. É. Yala. Quase indo embora, gente. Vamos. Pessoal, peraí, pessoal, só tem 50 likes, né? 250. Não, os likes? 250. Ah, obrigado. Fala pra eles que quando você xinga em árabe aqui em casa, as crianças perguntam, você diz que estou. Não precisava. Não, mas, vocês não ouviram isso. Vocês não ouviram. Essas coisas ainda. Um dia você vai contar a história do Beto Silvestre? Não, eu vou contar essa. Quando os meninos eram pequenos aqui em casa. Gente, quem nunca fez que atire a primeira pedra? Às vezes eu ficava nervoso com alguma coisa, não necessariamente olhando para eles. Às vezes eu falava assim, Ya Ibn Kalb, filho de um cachorro. Gente, desculpem, mas é a verdade. Quando eles eram pequenos, aí o Tariq perguntava, pai, o que é Kalb? Aí um dia eu falei para ele, estojo. Ele perguntou o que é. Eu falei estojo. Ele acreditou por um bom tempo. Quando ele percebeu que não era, eu falei que era pepino, cenoura. Eu não sei lá o que eu falei. Tomate. Agora não dá mais para mentir. Obrigado, Jaqueline. Muito obrigado. Era para ligar para o Carlos, teu cunhado. Não para me colocar na fogueira. Yala. Vamos lá. Bruna. Eu não conseguiria agora. O que eu vou te falar é assim, ó. Isso aqui chama-se Alef Maksura, tá? Ele tem o mesmo som do A. Ele aparece muito em nomes próprios. Mona, Mustashfa e algumas preposições, tá bom? Mas lá no nosso curso de árabe escrita tem uma aula inteira sobre Alef Maksura. Yala. Que mais? Que live, Leonardo Nogue! Pô, Leonardo, obrigado. De verdade, gente. Ó, tá vendo? Obrigado pelo carinho.
Aliás, essa é a nossa quarta live, tá? Fizemos segunda, terça, quarta, quinta, amanhã, inshallah, vamos fechar a Semana do Árabe. Para segunda-feira ter os carrinhos abertos, para você estudar com a gente e aprender muito, inshallah. Mas é verdade, estou muito feliz. Esse canal tem 5 anos, nunca na história desse... Será que eu posso falar essa frase? Eu vou remeter ao... Nunca antes na história deste canal tivemos tanta lives. O que você acha? Melhor não? Melhor não, né? Até porque a Jaqueline não gosta que eu, né? Faça... Hã? Você acha? Tranca a porta para a mãe não vir. Tô brincando. Gente, é que às vezes, ó... Levem como brincadeira, tá? Mas assim, eu costumo dizer... Veja bem, você que está me assistindo nesse exato momento, eu não sei se o som está chegando bem, mas nunca antes, na história desse canal, tivemos tantas lives. Já foram 4. Segunda, terça, quarta e quinta. Falei que... Deixa eu só terminar. Já tivemos 4 lives. Com a de amanhã nós vamos ter 5 lives. Então, por favor, se você gostou, dá um like. Senão eu vou chamar o Messias, querida. Vocês viram a porrada na porta? Hoje eu vou dormir no sofá, tá bom? O que, que a gente não faz para agradar? Yala! Então vamos lá. Gente, pelo amor de Deus, não levem pro lado. Ó, esquece que eu fiz isso. Volta o script. Vamos lá. Tá? Yala! Então é porque não tem mais assunto. Acabou a minha folha. Ó, eram esses. Tá ok? Eu vou ficar agora à disposição de vocês pelos próximos 7 minutos. Dúvidas? Obrigado, Eduardo. Obrigado. Yala. Gente, dúvidas sobre alguma coisa que eu expliquei? Dúvidas sobre as aulas de árabe, as plataformas? Amanhã temos mais uma live, inshallah. Amanhã, live também bem legal. Sabe qual é o título da live amanhã? Sextou! Sextou! Nos países árabes é na quinta-feira? Como assim? Eu vou explicar isso. E vamos falar sobre datas comemorativas, tanto do calendário religioso como o calendário civil. Como falar em árabe, Natal, Páscoa, Dia da Independência, Dia das Mães, Dia do Pai, Dia do Professor, tudo isso amanhã, inshallah, tá bom? Lembrando que... Tá vendo? Lembrando que eu vou deixar aqui na descrição desta live e nas demais o link para as nossas plataformas. Por favor, conheça nossas plataformas por fora. Dá uma olhada, veja como ela lhe oferece aulas, bônus, e-mail exclusivo, live mensal, exercícios para baixar. Porém, não compre até domingo, espere segunda-feira cedo, tá? Deixa eu mandar um abraço aqui para alguém que falou da Argentina, o tio, o avô, peraí. Ó, Sheldon, minha avó era de Blot. Um abraço da Argentina. Obrigado, Lucas e Aline, tá? Parabéns, companheiro, não posso mais... Vocês não ouviram a porta? Não pode. Vou dormir no sofá hoje. Ou amanhã também, não sei. Não vou mais falar nada. A Bruna Souza falou que falar Páscoa em árabe... É fácil. Báscoa. Muito bom, Bruna. Ruth, melhor professor não tem. Obrigado. Nara, professor... Professor, coração pode ser Omri e Albi. Nara, vamos lá. Nara, Alb é coração. Albi, meu coração. A outra palavra, presta atenção. Umr quer dizer vida em anos. Idade, anos. Tanto é que para eu perguntar para alguém quantos anos você tem, qual a sua idade, a gente diz Adesh Umrak, não é? Adesh Umrak. Ana, Umri, Sabor Bain. Umr,
idade, vida em anos. Quando você vira para alguém que você ama e diz, Albi, você é meu coração. Omri, Omri, Jacqueline, enti Omri. Omri, você é minha vida, no sentido, você é meus anos de vida, tá bom? Então não é bem a mesma coisa. Yala, culpa sua, tá? Ele falou imita, imita, olha o que que deu. Yala, vamos lá. Que mais? Lilu, é, né, Lilu? Yala demba sofá, fazer o quê, né? Professor, escreve tudo isso em árabe, abraço desde Colômbia. Colômbia, yala. Esse aqui em árabe, onde é que eu vou escrever? Aqui. Kalbi. Kalbi. E esse aqui é Omri. Omri. Tá bom? Um abraço para a Colômbia. Antônio, faltam 6 dias para acabar meu curso de escrita, já estou com saudades. Bah, Antônio Eckert. O Antônio Eckert Tatari, que é aquele senhor que mandou perto da moto. Lembra aquele que gravou com a moto atrás? A gente gostou muito. Bah, Antônio, também já estamos com saudade. Yala. Regina Nascimento, Shukran Alfia. Está tentando se safar do sofá. Eu não li isso. Não vi o ET Tarik. Isso, Eli! O ET Tarik já passou. Já passou aqui. Já teve a palavra do dia. Depois assiste de novo. Hobby é amor? Sim, Carla. Carla. Hobby. Hobby. Amor meu, meu amor. Hubbi. Hubbi, meu amor. Albi, meu coração. Tá vendo essa aula? A gente começou dizendo Yahmar, Yajahesh, e tá terminando com Hubbi, Albi. Isso porque meus cunhados amarelaram. Yala, ó, estão perguntando cadê o ET. Já era o ET, já passou, já passou. Claudete, já foi. Não tem problema, Mayra e Claudete. Quando terminar essa live, clica aqui de novo. Nós já temos certeza que hoje não vai dar esse problema, inshallah. Você assiste e vê o Etarik aqui entrando com a palavra do dia. Amanhã tem a última. Yala, maravilhoso. Obrigado, Nides. Manda um abraço para minha mãe, Maria das Neves. Adriana Melazzo. Um abraço para a mãe da Adriana, a senhora Maria de Neves, das Neves. Senhoras e senhores, estamos chegando ao fim de mais uma live, tá? Agradeço demais a presença de todos novamente, muito feliz em estar aqui. Vocês têm razão, o tempo voa, não é? Nem parece que a gente está uma hora aqui juntos. Amanhã tem a última. Por favor, participe amanhã, dê o seu like. Se você ainda não é aluno nosso, considere estudar e aprender essa língua maravilhosa. É muito gratificante falar uma língua estrangeira. Mais gratificante ainda quando você aprende uma língua diferente, que não está ali no óbvio do inglês, espanhol, italiano. E aqui nesse canal, nossos alunos, como bem aqui aparecem, estão falando, lendo e escrevendo muito bem. Agradeço a presença, a gente se vê amanhã, inshallah, eu colocar? Sério? Tá, daqui. O Tarik tá pedindo para eu colocar. Cara, vou parecer uns primos ricos agora, hein? Hã? Olha o Tarik pedindo para eu. Você e a sua mãe, em vez de ajudar, é, né? Agora sim, hein? Ó! Ó! Tô parecendo aqueles emir de Dubai. Só aparecendo também, né? Aqueles emir de Dubai, hein? O que vocês acham? Agora sim, hein? Agradeço a presença. Espero que tenha gostado desta live, feita com muito trabalho, muita preparação e muito carinho. Importante você dar like para a gente poder crescer. Importante você também olhar link das plataformas para você ver se você gosta de estudar com a gente. E por hoje é só. Muito obrigado. Eu vou indo. Quero dar tchau a você igual todo dia. E a gente se fala. Salam! Tchau. Não vai desenhar o like? Pode apagar e desenhar. Vai. Speech.
speedrun, como dizia o Mike. É. Podia você botar isso aqui e fazer like, vem. Rapidinho. É, na verdade, era pra eu botar. Eu fiz assim, eu boto, mas você não entendeu. Ah, eu entendi pra mim. Yala, vamos fechar com o pequeno Tarek, colocando aí o like. Yala, seu Tarek, é contigo. Não, essa aí não aparece muito bem. Vai aparecer. Faz a de preto também. Eu faço de preto. Vai caber. Boa noite.